Vai. Olha. Olha o motoqueiro fantasma aí. Olha, com sua manobra aí triunfal aí. Olha. Aí ninguém faz isso na face da terra, viu? Olha. Vai. Olha aí, tá ele aí? É natureza vale ouro aqui, ué. Ó, é o motoqueirão aí, ó. Ele é o Wilson Bolt. Olha. Quer dar um carralho de pau? Olha. Cansou? Oh, yeah.